Pessoal, esse é o vídeo de efeito sonoro de aplausos. Aplausos, assobio. Nós fizemos aqui em casa, eu e minha esposa. Espero que vocês gostem e que seja útil para vocês. Eu vou colocar também o vídeo onde eu usei esse efeito, um vídeo de casamento, para vocês darem uma olhada como ficou legal. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que seja útil para vocês. Obrigado por se inscreverem e pelo like. Se tiver algum efeito sonoro que vocês queiram, deixem aí nos comentários que eu vou tentar fazer para vocês. Tá bom? Um abraço a todos. Deus abençoe.